Esse é o primeiro volume de uma série que reproduz em livro registros de depoimentos que foram gravados para o programa Uberlândia de Ontem Sempre. Nesta primeira edição, traz personagens que já nos deixaram, ligados à arte, mídia e cultura de nossa cidade. Na hora, não sei porquê, eu sentei, olhei pro Nóbrega, ele olhou para mim e ficou um vazio. Aí eu falei, tô de olho no senhor. E aí foi uma risada, porque era a época ao vivo, era tudo ao vivo. E aí, na semana seguinte, já veio no texto. Cleito entra, olha para Nóbrega, Nóbrega olha para ele e diz, tô de olho no senhor. Então, o primeiro bordão foi esse. São 20 histórias compiladas a partir do acervo que o Celso Machado tem composto ao longo dos anos, né? E com um toquinho assim, de algumas informações a mais, algumas pesquisas a mais, algumas observações pessoais a partir de outras pesquisas que eu fiz, né? Sérgio Finzer foi meu marido durante... Nós ficamos casados 30 anos. Casamos em 1980. Ele faleceu em 2010. Quando nós casamos, o Sérgio trabalhava na CTBC. Ele trabalhava com informática na época. E antes disso, ele trabalhou muito tempo na Mugiana. Ele trabalhou desde os 13 anos de idade. Mas, desde menino, ele era um juntador de coisa... Falava coisa velha, né? Era coisa velha, qualquer coisa velha. Moeda, tudo que era antigo ele guardava. Primeira profissão, admitido tudo, telegrafista. Eu fui telegrafista no Mugiana. Eu sei telégrafo desde 10 anos de idade, que meu pai trabalhava, eu aprendi. Então, com 14 anos, eu era telegrafista na Companhia Mugiana. E trabalhei 9 anos. E depois, como que você entrou nessa atividade de antiquário? Como que apareceu isso na sua vida? Antiquário eu gosto desde menino, não sei de quem que eu herdei isso. Então eu era um juntador, guardava de tudo. Então o que eu conseguia não vendia, não trocava, ia só aumentando. Você tem ideia, quando eu tive Real Time, ali na Santos Dumont, eu tinha uns 6 cômodos com antiguidade e uns 4 com informática. Né? E o que ele ficou feliz mesmo foi montar o antiquário. Aí foi a realização dele montar um antiquário. Então, interessante que hoje tem, inclusive, gente de idade nova, existe, assim, pessoal de 12, 13 anos que vai, compra alguma coisa, gosta, e quer entender, vai lá, fica, tipo assim, uma parte do dia vendo, perguntando, então você tem interesse em conhecer também. O antiquário, no antiquário, cada objeto tinha sua história, e ele gostava de contar essa história, de passar essa história adiante. Então, eu acho que daí ele assim, levou a história de Uberlândia, da região, não só de Uberlândia, de toda a região, né, do tempo mais antigo, deixou para a gente essa história. Agora, o que, que essa atividade dá mais, dinheiro ou satisfação? Mais satisfação. É ótima essa ideia do livro, porque vai ficar um pouquinho, né, do que ele, das histórias dele, né, porque ele tem histórias demais, desde menino, é muita história. Na verdade, são 20 personagens, né? Então, eu acredito que pelo menos uns 6 devam fazer parte da história da rádio em Uberlândia, né? E que são histórias curiosas, você vê, a Rádio Educadora era uma referência cultural em Uberlândia, né, assim, são histórias fascinantes. O Alfredinho vai contar pra gente um pouco dessa história de Educadora, que foi inaugurada com Ângela Maria em 53, né, Alfredinho? Perfeitamente, no dia 16 de junho de 1953,
foi a inauguração oficial da Rádio Educadora de Uberlândia, com a presença da Ângela Maria, que era uma cantora que na época estava com todo o seu sucesso. Então, o Sr. Macir Lopes Carvalho, que era o diretor na ocasião, então contratou a Ângela Maria para que viesse fazer o show no auditório da Rádio Educadora na inauguração no dia 16 de junho de 1953.